Olá, pessoal! Nós estamos tratando de probabilidade. Na aula passada, nós vimos a definição clássica de probabilidade, nós vimos a abordagem frequentista, ou seja, vimos a parte teórica. E agora chegou o momento de colocar tudo isso em prática, né? ver como resolver as questões, como é que isso cai em prova. Peguei uma primeira questão aqui da IBFC. Vamos lá, o enunciado diz o seguinte: a probabilidade de se sortear um número múltiplo de 5, de uma urna que contém 40 bolas, numeradas de 1 a 40, é. Então vamos lá. O exercício não disse, né? mas aqui só me resta supor que todas essas bolas são da mesma dimensão, do mesmo tamanho, do mesmo peso, do mesmo formato. De tal modo que elas são todas equiprováveis. A chance de tirar a primeira bola, a bola 1, é a mesma chance de tirar a bola 40. Tá? Então é, é o que a gente precisa fazer, supor que elas são equiprováveis. Supondo isso, basta contar né? o número de casos favoráveis e o número de casos possíveis. Então os casos. É, possíveis, né? quais são os valores que vão de 1 até 40? Então, nós temos a bola a número 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, a 7, a 8, a 9, a 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e por aí vai, até chegar lá em é, 30. E 6, 37, 38, 39 e 40. Pronto. Então, são 40 casos possíveis. Há 40 casos possíveis. Os casos favoráveis, casos favoráveis, são aqueles nos quais nós estamos interessados. No caso aqui, nós estamos interessados na chance de se sortear um múltiplo de 5. Múltiplo de 5. Então, quais são os casos favoráveis? É o 5, o 10, o 15, o 20, o 25, o 30. Então, são esses aqui: né? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 30, opa, 30, 35 e 40. Estes são os casos favoráveis. Quantos são os casos favoráveis? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. São oito casos, casos favoráveis. Então, a probabilidade fica número de casos favoráveis sobre número de casos possíveis. Então, isso aqui vai dar 8 sobre 40. 8 sobre 40, eu posso simplificar numerador com denominador, dá 1 quinto. Ou 20% ou 0,2, né? todas as, essas formas são corretas. 1 um quinto, 8 40 avos, 20%, 0,2. O exercício adotou 0,2, está aqui na letra A. Então, gabarito letra A. Bem simples a questão, né? Você conta os casos possíveis, conta os casos favoráveis e divide. É... Mais uma questão agora do Sebrasp. Os indivíduos S1, S2, S3 e S4, suspeitos da prática de um ilícito penal, foram interrogados isoladamente nessa mesma ordem. Então, interrogou o primeiro suspeito, depois o segundo, depois o terceiro, depois o quarto. No depoimento, com relação à responsabilização pela prática do ilícito, S1 disse que S2 mentiu, S2 disse que S3 mentiu e S3 disse que S4 mentiu. A partir dessa situação, julgue o item a seguir. Considerando que a conclusão final do relatório tenha sido de que apenas dois deles mentiram, apenas dois mentiram, mas que não fora possível identificá-los, escolhendo-se aleatoriamente ao acaso dois dentre os quatro para novos depoimentos, a probabilidade de apenas um deles ter mentido no primeiro interrogatório. É superior a 50%. Então, enunciado bem longo, só para confundir o candidato. Mas temos quatro suspeitos: o S1, S2, S3, S4. Eu vou mudar para A, B, C e D. Dois deles mentiram e dois disseram a verdade. A gente não sabe quem que mentiu e quem disse a verdade. Eu vou supor, né, sem perda de generalidade, que esses dois aqui mentiram. Tá, então, esses dois aqui, vamos supor que eles mentiram. Então, os outros dois disseram a verdade, tá? E aí nós vamos escolher dois desses suspeitos para um segundo depoimento. É uma escolha aleatória, então pode dar qualquer caso. Pode dar o caso A com B, né? A e B podem ser escolhidos para um novo depoimento, ou A com C, ou B com C, ou B com D. Faltou aqui o A com D. Desculpa, vou começar de novo. Eu pulei o A com D, né? O A, se o A for escolhido, ele pode ser escolhido junto com B, com C ou com D. Se o B for escolhido, ele pode ser escolhido junto com A, já foi, né? Ou junto com C, ou junto com D. E se o C for escolhido, ele pode ser escolhido junto com A, já foi, junto com B, já foi, ou junto com D. Então, estes aqui são todas as combinações possíveis de, de depoimento, de segundo depoimento. Eu posso ter, ter um segundo depoimento com A e B, com A e C. Com A e D, com B e C, com B e D e com C e D. São seis casos possíveis, né? É só contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, existem existem seis formas de se montar o segundo depoimento. Ou seja, há seis casos possíveis. Maravilha! Casos favoráveis, quais são os casos favoráveis? Bom, o exercício pediu a chance de apenas um dos dois ter mentido. Então, os casos favoráveis são aqueles são aqueles nos quais há apenas um mentiroso. Mentiroso. Há apenas um mentiroso. Então vamos ver quais são os casos em que há apenas um mentiroso. No, na primeira possibilidade, os dois são mentirosos. O A é mentiroso, o B também, não me serve. Na segunda, só o A é mentiroso, só o A é mentiroso, só o B é mentiroso, só o C é mentiroso. E na última, ninguém é mentiroso, né? nem C e nem D são mentirosos. Então, casos em que só um é mentiroso. Nessa linha, nessa, nessa e nessa. São quatro casos favoráveis. Quatro casos favoráveis. Ou seja, há quatro casos favoráveis. Então, a probabilidade vai ficar assim. A probabilidade será 4 dividido por 6. Ou 2 terços. Ou 2 terços. A probabilidade é de 2 terços. O exercício disse que é superior a 50%. De fato é, né? De fato é. O exercício falou que é superior a 50%. De fato, é. é 2 terços. Seria aproximadamente 0,67. Né? Realmente é maior que 50%. Uma dúvida que você pode ter no momento é o seguinte, Vitor, é... e se eu invertesse a ordem? Né? Se fosse primeiro o B, depois o A? Ou se fosse primeiro o C e depois o A? Se fosse primeiro o D, depois o A? Se fosse primeiro o D, depois o B? Se fosse primeiro o D, depois o C? Não mudaria o cálculo? Eu vou deixar para falar disso em outra aula. A gente vai ter uma aula tratando da análise combinatória dentro da probabilidade. Então, segura essa dúvida aí e a gente tira essa dúvida em outra aula. Mas já fica aqui já uma antecipação é que se você quisesse resolver desta forma, tudo bem. O número de casos possíveis dobraria, ele iria para 12. O número de casos favoráveis também dobraria, ele iria para 8. E a probabilidade, então, ficaria 8 sobre 12. Desculpa de novo. 8 sobre 12, que simplificando dá dois terços do mesmo jeito. Simplificando dá dois terços do mesmo jeito. Então, ainda que você pense dessa forma, o resultado não se alteraria. E não é coincidência dessa questão, é uma propriedade que se aplicará a praticamente todas as questões de probabilidade, né? Existem algumas exceções, mas a regra é que bata, tá bom? A gente vai falar disso com mais detalhe na aula de análise combinatória. Ah, mais uma questão do sebraspe A tabela abaixo mostra dados de sobrevivência em dias de uma de uma coorte de animais acometidos por uma doença aguda. Na primeira coluna T corresponde aos dias, sendo T igual a zero o dia em que a contagem começou a ser feita. VT na segunda coluna é a quantidade de animais vivos no início do dia T. E DT na terceira coluna indica quantos animais morreram no decorrer do dia T. Então vamos ver a tabela. Né? Então no, no começo da contagem, né, no dia zero, a gente começou com 10 mil animais vivos e nesse dia morreram 500. No dia seguinte, então a gente começa com 9.500 animais vivos, por quê? Porque tinha 10.000 e morreram 500. Começa com 9.500 vivos e nesse dia morrem 700. No dia seguinte, a gente começa com 8.800 vivos e nesse dia morrem 800. No próximo dia, a gente começa com 8.000 vivos e nesse dia morrem 800 de novo, e assim por diante. Então é isso que nos traz a tabela. Com referência a essas informações, julgue o item que se segue: se um animal estivesse vivo no início do dia t igual a 4, de, de novo, se um animal que estivesse vivo no dia do início, oh, tá difícil, hein? Se um animal que estivesse vivo no início do dia t igual a 4 fosse escolhido ao, ao acaso, a chance dele ter chegado vivo no dia t igual a 7 seria superior a 60%. Então vamos lá, vamos contar casos possíveis. Quais são os casos possíveis? É o total de animal, de animais que estava vivo no dia t igual a 4. Então no dia t igual a 4, a gente começou o dia com 7200 animais vivos. Esse é o universo com o qual eu vou trabalhar. Então esse é o meu conjunto universo. É o conjunto de 7200 Animais que estavam vivos no dia t igual a 4. E os favoráveis? Casos favoráveis. Bem, eu quero a chance desses animais chegarem vivos no início do dia 7. Deles chegarem vivos no dia do início no dia, no dia início do dia t igual a 7. Quantos animais chegam vivos em t igual a 7? 4050. Então, estes são os casos favoráveis. São os animais que nos interessam. Então, a probabilidade será simplesmente a divisão entre estes dois valores. A probabilidade será a divisão entre 4.050 e 7.200. Você pode fazer essa conta e você tem que ver se ela vai dar. Ah, 60%, ou mais de 60%, ou menos de 60%. Porque é isso que a questão afirma, né? ela afirma que a probabilidade será superior a 60%. Então, primeiro caminho, você pode fazer essa divisão? Pode. Ou você pode testar para ver se vai dar 60% ou não. Eu vou, eu vou fazer isso, eu vou testar para ver, ver se vai dar 60% ou não. Como é que eu testo? Basta multiplicar cruzado. Pega 7.200 e multiplica por 0,6. Basta multiplicar cruzado. Então, 7.200 que multiplica 0,6. Então, eu posso cancelar esta vírgula com este zero. 6 vezes 0 dá 0. 6 vezes 2 dá 12, vai 1. 6 vezes 7, 42. Com mais 1, 43. Então, eu precisaria de um numerador igual a 4320 para a resposta da 60%. Então, se a conta fosse essa aqui, 4320 dividido por 7200, se a conta fosse essa, o resultado daria 60%. Se a conta fosse essa, o resultado daria 60%. Mas a conta não é essa, o numerador é menor que 4320. Quanto que é o numerador, Vitor? Está aqui, ó, o numerador é 4050 é um numerador menor. Se o numerador é menor, é porque a resposta também será menor que 60%. Então, essa probabilidade aqui, na verdade, na verdade, ela será menor que 60%. Menor que 60%. Vitor, achei muito complicado, eu prefiro fazer a conta. Tranquilo, pode fazer a conta, sem problema algum esse caminho aqui eu o considero bom né eu faria esse caminho porque você foge de uma conta de divisão e parte para uma conta de multiplicação mas aí fica a seu critério. O fato é que não é superior a 60% é inferior é inferior in, inferior a 60% o item está errado. próxima questão. A próxima questão é da Fundação Carlos Chagas, em uma empresa com 160 funcionários, em que 55% são homens e o restante mulheres. Então, já vamos ver quantos são homens e quantos são mulheres. Né? Então, 160 que multiplica 55%. Então, 5 vezes 0 dá 5, 5 vezes 6 dá 30 e vai 3, 5 vezes 1 Dá 5 com mais 3, 8. Eu repito aqui, 800, 0, Como está em porcentagem, né, eu tenho que cortar os dois zeros finais. Então, pronto, a gente acabou de descobrir que a quantidade de homens é 88. E são 160 funcionários, né? Mulheres, quantas mulheres são? Mulheres, basta fazer 160 menos 88. Então, se fosse 160 menos 80, né? 80 é metade. <laughs> então, 160 menos 80 daria 80. Só que eu tenho que tirar mais 8 para poder tirar 88. Isso aqui vai dar 72. Então, temos 88 homens e 72 mulheres. Vamos lá, então. Decide-se. Nessa empresa decide se demitir 20 homens e 15 mulheres. Então decidiu demitir 20 homens e 15 mulheres. Então agora os homens. Estou é, demitindo 20 homens. A quantidade de homens está caindo de 88 para 68. Por quê? Porque eu demiti 20 homens e 15 mulheres. Então eu vou pegar os 72 e subtrair 15. Então isso aqui vai dar é, 7,57. Ficamos com 57 mulheres. Continuando, uh, posteriormente, posteriormente verificou-se que no novo quadro de funcionários, apenas um terço das mulheres possui nível superior completo. Então, um terço das mulheres tem nível superior completo. Então, vamos lá: mulheres com nível superior completo. Então, é um terço das mulheres possui nível superior completo. Então, vou fazer um terço de 57. 5 dividido por 3 dá 1, um, sobra 2. 27 por 3 dá 9. Então, 19 mulheres têm nível superior completo. Maravilha. Escolhendo-se aleatoriamente um funcionário no novo quadro de funcionários, a probabilidade de ele ser mulher e não possuir nível superior completo é D. então vamos lá vamos começar com os casos possíveis que é o, o que seria os casos possíveis é o total de, de pessoas que sobrou na empresa total de pessoas que sobrou na empresa o que sobraram na empresa né uh, então na empresa sobraram 68 homens sobraram 68 homens mais 57 mulheres. 50, 57 mulheres. 7 mais 8 dá 15, vai 1. 11, 12. Sobraram 125 pessoas na empresa, então o número de casos possíveis caiu para 125. Quais são os casos favoráveis? Bom, são aqueles para os quais eu quero calcular a probabilidade. E eu quero calcular a probabilidade da pessoa. Ser mulher e não possuir nível superior completo. Bom, eu já sei que há um total de 57 mulheres e 19 possuem nível superior completo. Então as demais não possuem. Então é só fazer assim: 57 menos 19. Então, é 17 menos 9, isso aqui dá 8. E vai 1, 5 menos 2 dá 3. 38 mulheres não têm nível superior completo. Casos favoráveis são 38. E a probabilidade, então, basta dividir: vai ser 38 dividido por 125. Vamos ver como estão as alternativas. As alternativas estão em número decimal, né? em número quebrado. Então, a gente vai fazer essa divisão é, no cantinho mesmo. Então, vamos lá. Opa! Então, 38 dividido por 125. Aliás, mudei de ideia. Tá? Eu poderia fazer a divisão? Poderia. Eu vou, eu vou mudar um pouco. Eu vou multiplicar tanto o numerador quanto o denominador por uma mesma constante. Tá? Uma mesma constante. E essa constante será 8. Eu vou multiplicar o numerador por 8 e o denominador também por 8. Por quê? Porque 8 vezes 125, se você fizer 8 vezes 125, vai dar 1.000. Né? 8 vezes 5 dá 40, e vai 4. 8 vezes 2, 16, com mais 4, 20, vai 2. 8 vezes 1, 8 com mais 2, 10, dá 1.000. 8 vezes 125 dá 1.000. Então, eu vou multiplicar o numerador e denominador por 1.000. Por, por 8, né? desculpa. Eu vou multiplicar numerador e denominador por 8. Eu vou multiplicar isso aqui por 8, esse aqui também por 8. Vou multiplicar todo mundo por 8. Isso não altera o resultado. Por que não altera? Porque eu estou fazendo a mesma operação multiplicativa, tanto em cima quanto embaixo. Então, não altera o resultado. Então, o denominador passará a ser 1.000. E o numerador? O numerador vai ficar assim: 38 vezes 8. 8 vezes 8 dá 64. 8 vezes 3, 24. Com mais 6,30. Então, o numerador dá 304. E agora, dividir por 1.000 é simples. Dividir por 1.000 basta andar com a vírgula. Eu vou andar três casas com a vírgula. E a minha resposta será 0,304. Ou 30,4%. E 30,4% está na letra D de dado. Por que, que eu preferi este caminho? Porque eu troquei uma divisão, que geralmente é mais demorada, por uma multiplicação. Em vez de ter que dividir por 125, né, que me daria mais trabalho, eu multipliquei por 8. É muito mais fácil e rápido multiplicar por 8. Tá bom? Então é isso. Deixa eu ver se temos mais algum exercício. Não, são só esses. Então pronto, encerramos por aqui este vídeo. Bons estudos e até a próxima!